Igreja Universal é condenada a pagar indenização para Casal de Noivos do Rio Grande do Sul, que foi coagido a fazer doações. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. O casal alega que estava em condição de fragilidade emocional e psicológica e que a Igreja Universal do Reino de Deus, e Urde se aproveitou disso para induzi-los a doarem, como dízimo, aparelhos celulares, ar condicionado, uma cozinha inteira, além de outros bens. Eles mencionaram ainda que chegaram a vender por 5 mil reais um carro. Que valia 15 mil para dar o dinheiro à igreja. Por meio de provas testemunhais, a iurde foi condenada pela Justiça Estadual a pagar a indenização de 20 mil reais por danos morais e a restituir os bens doados. A instituição recorreu ao STJ com o argumento de que a fragilidade emocional dos réus só poderia ser comprovada após perícia de um psiquiatra. Mas a alegação não foi aceita pela terceira turma do tribunal, que confirmou a condenação da Justiça Gaúcha. A relatora do caso, ministra Nancy, Andrigue, concluiu que é possível utilizar provas testemunhais para reconhecimento de coação moral irresistível, quando a pessoa é incapaz de agir de forma voluntária.